tecnologia limpa nos proporciona a preservação do porvir das gerações futuras. Esse bagaço, a gente utiliza ele para produzir mais etanol, que seria o etanol de segunda geração. O carro elétrico, ele não gera os poluentes atmosféricos. Esse produto, ele não racha, pode ser parafusado, não solta farpa. Se você conversar com uma pessoa que tem uns 80 anos, ou um pouco menos, vai confirmar tudo o que vamos falar no programa desta semana. O mundo vive em constante evolução tecnológica, e as pessoas mais velhas, na maioria das vezes, têm uma certa resistência para se adaptar às mudanças. Isso é fácil de se compreender. Até porque quando falamos de tecnologias, a cada dia, hora, minuto, quem sabe segundos, tem alguma novidade sendo criada. No começo deste século, as indústrias e fabricantes dos mais variados segmentos passaram a ser pressionados pelos consumidores para diminuir os impactos ambientais. A tecnologia é sempre bem-vinda, claro, mas ela precisa ser a mais sustentável possível. Ecológica, verde, tecnologia limpa. Já ouviu falar? A gente poderia dizer que são tecnologias menos sujas. Tecnologias totalmente limpas não existem, mas então existem tecnologias muito boas, sustentáveis e que trabalham nas diferentes direções, reduzindo a toxicidade, aumentando o tempo útil dos produtos, aumentando a reciclabilidade dos produtos. São uma série de fatores, uma série de critérios que tornam um produto ou um processo mais limpo. Sem a tecnologia, a humanidade teria sido congelada no tempo. As crianças e adolescentes não teriam intimidade com videogames, celulares, tablets e computadores. Seriam jovens como foram nossos avós. As empresas e instituições não funcionariam da mesma forma. A produtividade seria pequena se as máquinas não existissem. Agora imagina só um mundo sem internet. Os conhecimentos seriam limitados. E a comunicação? Como seria se o telefone não existisse? Pessoas não conversariam em tempo real a milhares de quilômetros de distância. E a televisão? Sem tecnologia, seria assim. A tecnologia encanta e pega as pessoas no laço. Esta é a relação de consumo no mundo todo. As indústrias e fábricas funcionam 24 horas por dia para atender a demanda do planeta. Isso gera uma série de impactos ambientais, como a poluição e o efeito estufa. A gente sabe que o planeta está longe de ser sustentável, mas tem gente trabalhando duro para ajudar. Há sistemas de lavagem de veículos que você faz a reutilização da água. A água é limpa e reutilizada no processo várias vezes, então a perda de água é muito pequena, você gasta muito menos. E assim, em vários processos industriais, você consegue reduzir o consumo de água, o consumo de energia, as perdas de materiais. São diversas tecnologias que o pessoal das universidades está trabalhando firme para desenvolver. Cada dia aparecem mais tecnologias. Esse aí é o carro elétrico. Funciona a bateria. O veículo chega a uma velocidade média de 80 km por hora e tem autonomia para 150 km. O motorista não precisa se preocupar com o combustível, basta carregar a bateria. Quer mais? O carro elétrico não polui, emite zero carbono. O carro elétrico, ele não gera os poluentes atmosféricos, né? Eles estão vindo para o Brasil aos poucos, na Europa, nos Estados Unidos, no Japão, já tem alguns fabricantes de carro elétrico. E o impacto ambiental deles é muito menor do que os veículos com queima de combustível. No Distrito Federal, o Paulo é revendedor de uma marca de camisetas totalmente diferente do que se encontra nas lojas. Sabe do que elas são feitas? Algodão e garrafas PET. 50% de cada produto. O resultado é esse. Isso também é tecnologia limpa. A regra é reaproveitar. Qualquer produto pode ter outra finalidade.
Lixo é uma questão de opinião. O óleo de cozinha, por exemplo, que danifica as redes de esgoto, é usado por muita gente na produção de sabão. Legal, isso é tecnologia limpa, mas não é novidade para ninguém. Só que com esse mesmo óleo é possível fazer outros produtos. Na Universidade de Brasília, estudantes de química encontraram uma forma bem interessante para reaproveitar o resíduo. Óleo de cozinha por aqui vira, sabe o quê? Tinta! O processo dura em torno de 8 horas. O meio ambiente por inteiro foi conhecer uma tecnologia disponível há 1 ano e meio para os ciclistas. Bom, na verdade, para as bicicletas. É um óleo lubrificante ecológico. A ideia veio do Felipe. Ele é engenheiro civil, ciclista e empresário. O pós-pedal sempre era necessário pagar uma revisão, o cuidado da bicicleta para manter a relação era preciso um lubrificante que aguentasse a altura, todo esse serviço, todo esse essa diversão, né, que no momento era uma diversão. Até que chegou um ponto que surgiu a ideia, já que a minha formação técnica colocou algo em torno de ter um produto que desempenhasse tal condição, porque os outros lubrificantes que a gente tinha no mercado, eles não atendem isso. Eles fazem quilometragens baixas e é péssimo para sair. Quem pedala sabe, o lubrificante faz parte do checklist. A maioria das marcas não é sustentável e garante pedaladas de 50 km sem atrito na corrente. Mas com o ecológico, o rendimento aumenta 3 vezes. Com a utilização da nanopartícula, o nosso produto ele trabalha em escala nanométrica. Ele tem uma facilidade muito maior do que os concorrentes de poder entrar no rolinho da corrente. Dessa forma, a sua lubrificação ela não fica somente superficial, ela entra e ela dura muito mais tempo, isso favorecendo o acúmulo de quilometragem. Então é esse o diferencial, se um lubrificante normal fica em cima da corrente, bate poeira, bate água, ele sai. São 2 linhas do produto, a úmida e a seca. A linha úmida, ela, que é a da tampa azul, ela é voltada para tempo de chuva, aonde o contato com a água, tanto pela chuva quanto o spray que o pneu joga na corrente, ele favorece muito a retirada da lubrificação da corrente. A linha úmida ela entra de forma eficiente nos rolinhos e ela consegue manter por mais tempo. Sem contar que ela tem uma atuação muito boa na água. Na realidade ela funciona só com água. Se você sair com o tempo nublado, você não vai ter um rendimento. Bom, porque ela tem que ter a interação da água. Esse é o tchan da forma, essa é a tecnologia que tem na linha úmida. A linha seca é a parte fundamental da nanopartícula, porque ela realmente entra no rolinho, a poeira bate, não tira a lubrificação e isso você desenvolve bastante o seu treino, o seu giro. Se a gente for comparar o lubrificante sustentável com outros produtos do mercado, são muitas diferenças. Primeiro que esse lubrificante é feito a partir de moléculas biodegradáveis, óleos vegetais e sabe o quê? Cera de abelha. Isso permite que o produto seja mais eficiente e, por ser 100% sustentável, não cause impacto à natureza. Para a natureza, menos destruição. E para os ciclistas, muitas vantagens. Manutenção, a limpeza. Você chega em casa, a linha seca, um simples pano ou um jato d'água. Se está com o jato d'água na corrente, você tem a corrente limpa, porque é um produto biodegradável. Ele é excelente para limpar e ele não precisa de reagentes, nocivos como um querosene ou um thinner. A receita é sigilosa, guardada 7 chaves, mas o dono da marca garante, é 100% natural. A empresa nasceu no Distrito Federal e rapidamente caiu no gosto de muitos ciclistas. São vendidos mais de 10 mil frascos do óleo lubrificante por mês em 18 estados brasileiros. As novas tecnologias já têm o seu espaço garantido no futuro. Num primeiro momento, elas podem ser um pouco mais caras, mas se você for levar ao longo do tempo, pelo fato de causarem menos impactos, você consegue um rendimento muito maior. Um voltar ao carro elétrico, com, digamos, movido a energia solar.
você paga um pouco mais por ele, mas não tem o consumo de combustível diário, que é muito dinheiro. Então, em poucos anos, você recuperou esse dinheiro e está ganhando mais. São mais de 7 bilhões de pessoas no mundo, de acordo com o levantamento divulgado pelo Fundo de População das Nações Unidas. A pesquisa aponta que em 2050, esse número deverá ultrapassar 9 bilhões. Apesar de parecer alto, a taxa de crescimento populacional tem diminuído a cada ano. Agora imagina só, 7 bilhões de pessoas no mundo. Elas comem, bebem, estudam, trabalham, constroem, dirigem, desmatam. Seria impossível a natureza não sofrer os impactos causados pela rotina do homem. Por isso, a ordem do dia é sujar menos e limpar mais. E isso vale para toda a tecnologia criada no planeta. Há alguns anos, era comum ouvir dos professores: alguns recursos são infinitos, como a água, por exemplo. Como as coisas mudaram, não é mesmo? Hoje, o que mais se discute é exatamente o contrário. As pessoas precisam ter consciência. Se nada for feito, as futuras gerações podem estar comprometidas. O artigo 225 da Constituição Federal prevê que toda iniciativa pública e privada tem de trabalhar de olho na preservação dos recursos naturais. Então nós temos que pensar em tecnologias de limpeza, sim, porque até hoje nós estamos trabalhando com recursos findos e a tecnologia limpa nos proporciona a preservação do porvir, das gerações futuras. Então, a tecnologia limpa é eficiente, sim, para garantir um meio ambiente sadio, saudável para as gerações que estão por vir. A advogada explica ainda que a legislação também prevê incentivo às empresas que se preocupam com a preservação. A Resolução 77 veio alterando o programa de incentivo público em relação à questão das energias sustentáveis, incluindo um incentivo de 50% para a utilização de fontes renováveis de energia, como já dito, a questão de termoelétricas com utilização de queima de biomassa, a questão da energia eólica, a energia fotovoltaica que foi incluída, que são aquelas placas que absorvem a luz solar e que geram energia também, a energia eólica, todas as energias que podem ser renováveis, diferente das energias que não produzem nenhum tipo de retorno, né, para o meio ambiente. Ainda bem que tem gente fazendo de tudo para ajudar a preservar. São ideias criativas, sustentáveis. O meio ambiente por inteiro foi conhecer a história do Charles no Distrito Federal. Ele é representante de uma empresa que fabrica madeira no Paraná. O material vendido é usado em construções de casas, cercas, pisos, brinquedos e até bancos, como esse aí em que ele está sentado. Bom, na verdade, a história é bem mais interessante do que isso. Essa não é uma madeira comum, é plástica. Espera aí, madeira feita de plástico? É uma extrusora, né, que ela aquece esse plástico, que é o 20% desse 100%. 20% é puro plástico, então 70% é água e 10% está entre a celulose, o ferro e o lodo. Esses 20% ele é extrudado a 190 graus e tem as formas que solta, por exemplo, essa ripa, né, que ela aqui tem 13 centímetros. Solta uma outra ripa, que é a do piso, que tem 20 centímetros. Todas com um tamanho específico para cada objetivo, né? É um processo limpo. De acordo com o empresário, essa tecnologia é considerada uma das mais sustentáveis do mundo. Além de reaproveitar o que sobra de resíduos da indústria do papel, tem outras vantagens para o consumidor. Esse produto, ele não racha, pode ser parafusado, não solta farpa, que é o grande problema hoje do poder público. É um material que solta farpa, que pode... tem casos até de falecimento de pessoas que desceram, crianças desceram num parquinho e que a farpa foi na perna, na veia aorta e a pessoa faleceu. Hoje o nosso preço do metro quadrado, por exemplo, de piso, ele está R$ 250.
A madeira comum com as manutenções em 5 anos pula para R$ 780. A madeira ecológica substitui a comum em quase todas as situações. Mas tem um detalhe, em ambientes superaquecidos, nem pensar. A sauna, que tem um vapor quente, ela fica desagradável com cheiro de plástico. Então não é aconselhado utilizar hoje em locais que sofram a temperatura elevada. Essa tecnologia limpa já chegou a todos os estados do Brasil. Na capital federal, esta escola de ensino infantil aderiu à novidade. Os donos se interessaram pelo produto e colocaram uma cerca para separar o espaço dos brinquedos das crianças. Olha só como ficou. Nossa reportagem também foi conhecer um projeto de tecnologia limpa na Universidade de Brasília, desenvolvido pelos alunos de Engenharia de Energia. Esse aí é um protótipo de um biodigestor. É um aparelho que gera biogás a partir dos resíduos coletados em fazendas da região e que são usados como fonte de energia limpa. Ele foi pensado de uma forma que facilitasse as nossas pesquisas. Ele é um protótipo que foi baseado no modelo indiano, que existem vários modelos de biodigestores. E nisso, a gente queria fazer um projeto que fosse de baixo custo e de fácil obtenção do gás. Então aqui a gente utilizou um galão de 20 litros. E nesse caso aqui a gente tem algumas entradas. Essa parte aqui de cima é o local onde a gente faz o abastecimento do nosso biodigestor. E essa região aqui é onde a gente tem um controle de entrada e saída do gás e a gente faz a coleta do gás para as futuras análises. Essa mangueira, ela é utilizada para poder estar tirando o chorume que é produzido em toda essa reação. E nesse outro lado aqui, esse outro cano, serve para poder fazer a limpeza, para poder estar retirando os dejetos que nós utilizamos. O biogás é coletado nessas sacolas especiais para gases e ele vem para análise aqui nesse equipamento. Com essa análise, a gente pode saber quais são os gases que compõem esse biogás que a gente fez aqui no biodigestor. Metano, CO2 e sulfeto de hidrogênio. A Caroline também é estudante do curso de Engenharia de Energia na mesma universidade. Ela conta que nesta etapa o biogás é filtrado. O que acontece é o seguinte, os gases mais poluentes são eliminados por meio de uma tecnologia chamada nanofiltro. A análise de cada gás é controlada por um sistema computadorizado. O nanofiltro vem para conter o sulfeto de hidrogênio. Então a gente acopla o nanofiltro aqui na saída do biodigestor e coleta o gás depois que ele passa pelo nanofiltro. E é o mesmo procedimento, esse gás vem para análise nesse equipamento e a gente analisa a composição desse gás. Com essa análise a gente verifica se o filtro é eficiente e se os níveis de sulfeto de hidrogênio foram reduzidos. Também conversamos com a professora Maria Del Pilar, que acompanha de perto tudo o que os estudantes fazem. Para ela, projetos como o do biodigestor são importantes para ajudar a diminuir os impactos ambientais. Alguns projetos desenvolvidos pela universidade são aplicados em comunidades carentes e também nas grandes indústrias. A gente tenta diminuir os custos, não, para que tenha uma viabilidade técnica econômica, não? E a gente alia pelo que é nanotecnologia, aquilo que vocês viram. Síntese, desenvolvimento de nanopartículas, de nanofiltros, não? Para quê? Para ser acoplados a essas outras fontes, por exemplo, essa de aqui, de biogás, não? Cuja matéria-prima é barata, não? E conseguir um produto um pouco mais, por dizer assim, um produto nobre. Abrimos este bloco com uma visita à sala de máquinas do laboratório da Embrapa. A qualidade do áudio não é das melhores. Eu tenho aqui na minha mão uma folha, um pedaço de folha de palmeira de dendê. Essa folha está verdinha, com a ponta aqui já meio seca.
mas tem uma coisa muito interessante que a ciência já está promovendo, que é a identificação dos componentes dessa folha através de imagens como essa. Essa folha passa por um processo num equipamento chamado espectrômetro e aí as tonalidades vão revelando qual é o adensamento de alguns componentes dessa folha. Isso aqui foi usado nos Estados Unidos para detecção precoce de câncer em seres humanos. E a doutora responsável por essa pesquisa aqui, a doutora Patrícia, está desenvolvendo esse projeto para identificação de doenças em plantas que eventualmente serão utilizadas para a produção do biodiesel. É uma pesquisa e tanto. A tecnologia é inovadora na busca de um método. Essas imagens mostram, por exemplo, que algumas áreas da folha do dendê estão mais escuras e isso pode significar doenças graves na planta. Com as doenças sob controle, cai o uso de remédios que são tóxicos ao ambiente. A terra agradece e a produção do biodiesel também. O estudo das folhas por imagens é novo no mundo inteiro. A cientista explica a importância desse projeto. Hoje em dia, a nossa pesquisa trabalha com instrumentação analítica avançada, então desenvolvimento de novos métodos que sejam mais rápidos, mais quimicamente verdes, né? E também no conceito de bioeconomia, para aproveitar a biomassa e utilizá-la tanto para a parte de bioenergia, como também na parte de novos compostos químicos, que vão ter aplicações em diferentes outros setores industriais. Os pesquisadores sonham com um mundo menos poluído e de custeio mais baixo. Querem encontrar alternativas sustentáveis a tudo o que é ruim para a natureza. Estudam atalhos para substituir os derivados de petróleo, grandes emissores de carbono na atmosfera. A matéria-prima nessa pesquisa é o bagaço de tudo, ou biomassa, ou aquilo que sobra do processo industrial de primeira geração. Na biomassa, a gente trabalha com cana, com dendê, pinhão manso, que também é uma pode ser uma alternativa para soja, por exemplo, a produção de biodiesel, e além da parte, tanto dessa parte de plantas, as partes de micro-organismos. Então a gente trabalha com fungos, leveduras e bactérias, basicamente. Trabalha com algas também? Algas também. Aqui nesse laboratório ainda não tiveram os primeiros trabalhos com algas, será um próximo passo, mas na unidade tem pesquisador que trabalha com algas. Um detalhe importante leva os estudiosos a outra equação. Como gerar um etanol melhor a partir do bagaço utilizado na primeira geração? E por que a segunda fermentação é mais fraca em açúcares? Bom, a partir das nossas análises aqui, a gente consegue identificar o metabolismo de um sistema. Então, por exemplo, você tem a levedura, que ela é a mais utilizada hoje em dia para conversão de açúcares em etanol, na indústria, na usina convencional. Só que ela não converte um tipo de açúcar, que é a xilose. Então, as nossas pesquisas, elas vão entender esse mecanismo dessa levedura e auxiliar no melhoramento dela para que ela consiga converter também esse açúcar e produzir um novo etanol. Não um novo etanol, mas o mesmo etanol com maior rendimento. Você vai usar a mesma quantidade de biomassas, mas você vai ter um rendimento superior, porque você vai utilizar dois tipos de açúcares. Aqui surge um problema que só a química avançada poderá resolver. Quando os pesquisadores trabalham com bagaço de cana, eles percebem um rendimento menor na qualidade do etanol. A estrutura química do açúcar é diferente e surgem as perdas. É a composição química, a estrutura química dele. Um é com 6 carbonos e o outro é com 5 carbonos. Então isso para a levedura, ela não consegue converter isso e produzir o etanol. Então aí a gente vai ter que fazer algum melhoramento nela, na parte de gen, para que ela consiga fazer essa conversão. No bagaço nós temos os dois tipos de açúcares também, mas aí ele tem esse de 5 em grande quantidade, aproximadamente 30%. E então se a gente conseguir um método, né, ou uma levedura que consiga converter isso, a gente tem um aumento na produção de 30% sem precisar mudar a biomassa. Com a mesma quantidade de biomassa, a gente aumenta 30% no produto final, no rendimento do processo. O Brasil é referência mundial na produção de etanol, sem abalo na cadeia alimentar. Alguns países, como os Estados Unidos, produzem biocombustível com utilização de alimentos, como milho. Mas não se recomenda usar comida para movimentar o motor de carro. O Brasil ele é referência nessa área, né, do etanol de primeira geração, que é esse etanol que a gente usa no carro, né, que é o etanol extraído nas usinas da cana, e sobra esse bagaço, que é o bagaço que a gente quer produzir, quer utilizar esse resíduo para agregar mais valor. Então esse bagaço a gente utiliza ele para produzir mais etanol, que seria o etanol de segunda geração.
O Brasil está trabalhando, mas ainda a gente está no início das pesquisas. Já tem algumas plantas pilotos no Brasil, se não me engano, são duas, mas ainda tem alguns gargalos tecnológicos, né? Então, por exemplo, essa questão da levedura não fermentar o C5, né, o açúcar de 5 carbono. E aí os grupos, a nossa unidade trabalha para tentar viabilizar cada vez mais esse etanol, que hoje ainda é uma tecnologia cara, mas que tem uma promessa no futuro e tem vários grupos trabalhando. A curiosidade científica é infinita. As pesquisas avançam também na qualidade dos subprodutos. Patrícia explica melhor essa questão. Outra linha que a gente tem é aproveitamento de resíduos de uma cadeia de energia. Então, por exemplo, a produção de biocombustíveis a partir ou de soja ou de dendê. Você tem como um subproduto a glicerina, que ela tem um valor agregado muito baixo também. E a gente está tentando agregar valor a esse subproduto. Porque como a gente faz isso? Utiliza micro-organismos para que eles convertam essa glicerina em outras classes de compostos que têm mais valor agregado. Por exemplo, polióis ou alguns compostos que têm alguma ação farmacêutica. E a gente tem desde fungos, leveduras e bactérias também. Então a gente faz esse screening no nosso banco. Hoje em dia a gente tem um banco aqui, acho que são mais de 3 mil micro-organismos. E a gente faz esses screenings rápidos utilizando essas técnicas para ter alguns compostos mais promissores. A investigação ainda busca uma saída para o uso saudável do pinhão manso após a fabricação do combustível. A torta de resíduos poderia servir como ração animal, mas isso ainda pode demorar um pouco. Ela ainda é muito tóxica. Logo, logo, o cenário fica favorável. Vontade nunca faltará. Tudo é feito por essa máquina, o espectrômetro. Esse é o mais moderno do Laboratório de Química da Empresa Brasileira de Pesquisas Agropecuárias, a Embrapa. O equipamento custa mais de US$ 1 milhão. A sala de Patrícia ainda conta com outras duas máquinas. No total, a parafernália chega perto de R$ 10 milhões. E tudo isso não teria valor se o cérebro humano não sentisse vontade de fazer milhões de perguntas. Essas máquinas respondem a boa parte delas. Tubos e mais tubos, como se as máquinas respirassem antes de responder. E o meio ambiente por inteiro fica por aqui. Se você quiser rever este e outros programas, visite o nosso site tvjustiça.jus.br. E se quiser fazer uma sugestão, mande um e-mail para a gente, meioambienteporinteiro@stf.jus.br. Até a próxima! A tecnologia limpa nos proporciona a preservação do porvir das gerações futuras. Esse bagaço a gente utiliza ele para produzir mais etanol, que seria o etanol de segunda geração. O carro elétrico, ele não gera os poluentes atmosféricos. Esse produto, ele não racha, pode ser parafusado, não solta farpa. A tecnologia limpa nos proporciona a preservação do porvir das gerações futuras. Esse bagaço a gente utiliza ele para produzir mais etanol, que seria o etanol de segunda geração. O carro elétrico, ele não gera os poluentes atmosféricos. Esse produto, ele não racha, pode ser parafusado, não solta farpa.
A tecnologia limpa nos proporciona a preservação do porvir das gerações futuras. Esse bagaço a gente utiliza ele para produzir mais etanol, que seria o etanol de segunda geração. O carro elétrico, ele não gera os poluentes atmosféricos. Esse produto, ele não racha, pode ser parafusado, não solta farpa. A tecnologia limpa nos proporciona a preservação do porvir das gerações futuras. Esse bagaço a gente utiliza ele para produzir mais etanol, que seria o etanol de segunda geração. O carro elétrico, ele não gera os poluentes atmosféricos. Esse produto, ele não racha, pode ser parafusado, não solta farpa. Vinheta de abertura. Tecnologias limpas. A tecnologia limpa nos proporciona a preservação do porvir das gerações futuras. Esse bagaço a gente utiliza ele para produzir mais etanol, que seria o etanol de segunda geração. O carro elétrico, ele não gera os poluentes atmosféricos. Esse produto, ele não racha, pode ser parafusado, não solta farpa. Vinheta de abertura. Meio ambiente por inteiro. Se você conversar com uma pessoa que tem uns 80 anos ou um pouco menos, vai confirmar tudo o que vamos falar no programa desta semana. O mundo vive em constante evolução tecnológica, e as pessoas mais velhas, na maioria das vezes,
tem uma certa resistência para se adaptar às mudanças. Isso é fácil de se compreender. Até porque quando falamos de tecnologias, a cada dia, hora, minuto, quem sabe segundos, tem alguma novidade sendo criada. No começo deste século, as indústrias e fabricantes dos mais variados segmentos passaram a ser pressionados pelos consumidores para diminuir os impactos ambientais. A tecnologia é sempre bem-vinda, claro, mas ela precisa ser a mais sustentável possível. Ecológica, verde, tecnologia limpa. Já ouviu falar? A gente poderia dizer que são tecnologias menos sujas. Tecnologias totalmente limpas. Eric Fischer, limpas, biólogo. Não existem, mas então existem tecnologias muito boas, sustentáveis e que trabalham nas diferentes direções, reduzindo a toxicidade, aumentando o tempo útil dos produtos, aumentando a reciclabilidade dos produtos. São uma série de fatores, uma série de critérios que tornam um produto ou um processo mais limpo. Sem a tecnologia, a humanidade teria sido congelada no tempo. As crianças e adolescentes não teriam intimidade com videogames, celulares, tablets e computadores. Seriam jovens como foram nossos avós. As empresas e instituições não funcionariam da mesma forma. A produtividade seria pequena se as máquinas não existissem. Agora imagina só um mundo sem internet. Os conhecimentos seriam limitados. E a comunicação? Como seria se o telefone não existisse? Pessoas não conversariam em tempo real a milhares de quilômetros de distância. E a televisão? Sem tecnologia, seria assim. A tecnologia encanta e pega as pessoas no laço. Esta é a relação de consumo no mundo todo. As indústrias e fábricas funcionam 24 horas por dia para atender a demanda do planeta. Isso gera uma série de impactos ambientais, como a poluição e o efeito estufa. A gente sabe que o planeta está longe de ser sustentável, mas tem gente trabalhando duro para ajudar. Há sistemas de lavagem de veículos que você faz a reutilização da água. A água é limpa e reutilizada no processo várias vezes, então a perda de água é muito pequena, você gasta muito menos. E assim, vários processos industriais, você consegue reduzir o consumo de água, o consumo de energia, as perdas de materiais. São diversas tecnologias que o pessoal das universidades está trabalhando firme para desenvolver. Cada dia aparecem mais tecnologias. Esse aí é o carro elétrico. Funciona a bateria. O veículo chega a uma velocidade média de 80 km por hora e tem autonomia para 150 km. O motorista não precisa se preocupar com o combustível, basta carregar a bateria. Quer mais? O carro elétrico não polui, emite zero carbono. O carro elétrico, ele não gera os poluentes atmosféricos, né? Eles estão vindo para o Brasil aos poucos, na Europa, nos Estados Unidos, no Japão, já tem alguns fabricantes de carro elétrico. E o impacto ambiental deles é muito menor do que os veículos com queima de combustível. No Distrito Federal, o Paulo é revendedor de uma marca de camisetas totalmente diferente do que se encontra nas lojas. Sabe do que elas são feitas? Algodão e garrafas PET. 50% de cada produto. O resultado é esse. Isso também é tecnologia limpa. A regra é reaproveitar. Qualquer produto pode ter outra finalidade. Lixo é uma questão de opinião. O óleo de cozinha, por exemplo, que danifica as redes de esgoto, é usado por muita gente na produção de sabão. Legal, isso é tecnologia limpa, mas não é novidade para ninguém. Só que com esse mesmo óleo é possível fazer outros produtos. Na Universidade de Brasília, estudantes de química encontraram uma forma bem interessante para reaproveitar o resíduo. Óleo de cozinha por aqui vira, sabe o quê? Tinta! O processo dura em torno de 8 horas.
O meio ambiente por inteiro foi conhecer uma tecnologia disponível há 1 ano e meio para os ciclistas. Bom, na verdade, para as bicicletas. É um óleo lubrificante ecológico. A ideia veio do Felipe. Ele é engenheiro civil, ciclista e empresário. O pós-pedal sempre era necessário pagar uma revisão, o cuidado Felipe da bicicleta para manter empresário. A relação era preciso um lubrificante que aguentasse a altura, todo esse serviço, toda essa diversão, né? Que no momento era uma diversão. Até que chegou um ponto que surgiu a ideia, já que a minha formação técnica colocou algo em torno de ter um produto que desempenhasse tal condição, porque os outros lubrificantes que a gente tinha no mercado, eles não atendem isso. Eles fazem quilometragens baixas e é péssimo para sair. Quem pedala sabe, o lubrificante faz parte do checklist. A maioria das marcas não é sustentável e garante pedaladas de 50 km sem atrito na corrente. Mas com o ecológico, o rendimento aumenta 3 vezes. Com a utilização da nanopartícula, o nosso produto, ele trabalha em escala nanométrica. Ele tem uma facilidade muito maior do que os concorrentes de poder entrar no rolinho da corrente. Dessa forma, a sua lubrificação ela não fica somente superficial. Ela entra e ela dura muito mais tempo. Isso favorecendo o acúmulo de quilometragem. Então é esse o diferencial. Se um lubrificante normal fica em cima da corrente, bate poeira, bate água, ele sai. São 2 linhas do produto, a úmida e a seca. A linha úmida, ela, que é a da tampa azul, ela é voltada para tempo de chuva, onde o contato com a água, tanto pela chuva quanto o spray que o pneu joga na corrente, ele favorece muito a retirada da lubrificação da corrente. A linha úmida, ela entra de forma eficiente nos rolinhos e ela consegue manter por mais tempo, sem contar que ela tem uma atuação muito boa na água. Na realidade, ela funciona só com água. Se você sair com o tempo nublado, você não vai ter um rendimento bom, porque ela tem que ter a interação da água. Esse é o tchan da forma, essa é a tecnologia que tem na linha úmida. A linha seca é a parte fundamental da nanopartícula, porque ela realmente entra no rolinho, a poeira bate, não tira a lubrificação e isso você desenvolve bastante o seu treino, o seu giro. Se a gente for comparar o lubrificante sustentável com outros produtos do mercado, são muitas diferenças. Leonardo Primeiro Ferreira, que esse lubrificante Brasília, é feito Distrito a partir Federal. De moléculas biodegradáveis, óleos vegetais e sabe o quê? Cera de abelha. Isso permite que o produto seja mais eficiente e por ser 100% sustentável, não cause impacto à natureza. Para a natureza, menos destruição e para os ciclistas, muitas vantagens. Manutenção, a limpeza. Você chega em casa, a linha seca, um simples pano ou um jato d'água, se tacou o jato d'água na corrente, você tem a corrente limpa, porque é um produto biodegradável. Ele é excelente para limpar e ele não precisa de reagentes, nocivos, como um querosene ou um tinner. A receita é sigilosa, guardada 7 chaves, mas o dono da marca garante, é 100% natural. A empresa nasceu no Distrito Federal e rapidamente caiu no gosto de muitos ciclistas. São vendidos mais de 10 mil frascos do óleo lubrificante por mês em 18 estados brasileiros. As novas tecnologias já têm o seu espaço garantido no futuro. Num primeiro momento, elas podem ser um pouco mais caras, mas se você for levar ao longo do tempo, pelo fato de causarem menos impactos, você consegue um rendimento muito maior. Vamos voltar ao carro elétrico, com, digamos, movido a energia solar. Você paga um pouco mais por ele, mas não tem o consumo de combustível diário. Imagens é de internet. Dinheiro. Então, em poucos anos, você recuperou esse dinheiro e está ganhando mais. Vinheta de fechamento. Meio ambiente por inteiro. Vinheta de abertura. Meio ambiente por inteiro. Se
São mais de 7 bilhões de pessoas no mundo, de acordo com o levantamento divulgado pelo Fundo de População das Nações Unidas. A pesquisa aponta que em 2050, esse número deverá ultrapassar 9 bilhões. Apesar de parecer alto, a taxa de crescimento populacional tem diminuído a cada ano. Agora imagina só, 7 bilhões de pessoas no mundo. Elas comem, bebem, estudam, trabalham, constroem, dirigem, desmatam. Seria impossível a natureza não sofrer os impactos causados pela rotina do homem. Por isso, a ordem do dia é sujar menos e limpar mais. E isso vale para toda a tecnologia criada no planeta. Há alguns anos, era comum ouvir dos professores: alguns recursos são infinitos, como a água, por exemplo. Como as coisas mudaram, não é mesmo? Hoje, o que mais se discute é exatamente o contrário. As pessoas precisam ter consciência. Se nada for feito, as futuras gerações podem estar comprometidas. O artigo 225 da Constituição Federal prevê que toda iniciativa pública e privada tem de trabalhar de olho na preservação dos recursos naturais. Então nós temos que pensar em tecnologias limpas, sim, porque até hoje nós estamos trabalhando com recursos Luciana finos, Vilardo, advogada. E a tecnologia limpa nos proporciona a preservação do porvir das gerações futuras. Então a tecnologia limpa é eficiente, sim, para garantir um meio ambiente sadio, saudável para as gerações que estão por vir. A advogada explica ainda que a legislação também prevê incentivo às empresas que se preocupam com a preservação. A resolução 77 veio alterando o programa de incentivo público em relação à questão das energias sustentáveis, incluindo um incentivo de 50% para a utilização de fontes renováveis de energia, como já dito, a questão de termoelétricas com utilização de queima de biomassa, a questão da energia eólica, a energia fotovoltaica que foi incluída, que são aquelas placas que absorvem a luz solar e que geram energia também, a energia eólica, todas as energias que podem ser renováveis, diferente das energias que não produzem nenhum tipo de retorno, né, para o meio ambiente. Ainda bem que tem gente fazendo de tudo para ajudar a preservar. São ideias criativas, sustentáveis. O meio ambiente por inteiro foi conhecer a história do Charles no Distrito Federal. Ele é representante de uma empresa que fabrica madeira no Paraná. O material vendido é usado em construções de casas, cercas, pisos, brinquedos e até bancos, como esse aí em que ele está sentado. Bom, na verdade, a história é bem mais interessante do que isso. Essa não é uma madeira comum, é plástica. Espera aí, madeira feita de plástico? É uma extrusora, né, que ela aquece esse plástico, que é o 20%... Charles Alimário, empresário. 20% é puro plástico, então 70% é água e 10% está entre a celulose, o ferro e o lodo. Esses 20%, ele é extrudado a 190 graus e tem as formas que solta, por exemplo, essa ripa, né, que ela aqui tem 13 centímetros. Solta uma outra ripa, que é a do piso, que tem 20 centímetros. Todas com um tamanho específico para cada objetivo, né? É um processo limpo. De acordo com o empresário, essa tecnologia é considerada uma das mais sustentáveis do mundo. Além de reaproveitar o que sobra de resíduos da indústria do papel, tem outras vantagens para o consumidor. Esse produto, ele não racha, pode ser parafusado, não solta farpa, que é o grande problema hoje do poder público. É um material que solta farpa, que pode... tem casos até de falecimento de pessoas que desceram, crianças desceram num parquinho e que a farpa foi na perna, na veia aorta e a pessoa faleceu. Hoje o nosso preço do metro quadrado, por exemplo, de piso, ele está R$ 250. A madeira comum com as manutenções em 5 anos pula para R$ 780. A madeira ecológica substitui a comum em quase todas as situações. Mas tem um detalhe, em ambientes superaquecidos, nem pensar. A sauna, que tem um vapor quente, ela fica desagradável com cheiro de plástico. Então não é aconselhado utilizar hoje em locais que sofram a temperatura elevada. Essa tecnologia limpa já chegou a todos os estados do Brasil.
Na capital federal, esta escola de ensino infantil aderiu à novidade. Os donos se interessaram pelo produto e colocaram uma cerca para separar o espaço dos brinquedos das crianças. Olha só como ficou. Nossa reportagem também foi conhecer um projeto de tecnologia limpa na Universidade de Brasília, desenvolvido pelos alunos de Engenharia de Energia. Esse aí é um protótipo de um biodigestor. É um aparelho que gera biogás a partir dos resíduos coletados em fazendas da região e que são usados como fonte de energia limpa. Ele foi pensado de uma forma que facilitasse as nossas pesquisas. Ele é um protótipo. Rafael Marques Lima, estudante de engenharia, UNB. Tem vários modelos de biodigestores. E nisso, a gente queria fazer um projeto que fosse de baixo custo e de fácil obtenção do gás. Então, aqui a gente utilizou um galão de 20 litros. E nesse caso aqui, a gente tem algumas entradas. Essa parte aqui de cima é o local onde a gente faz o abastecimento do nosso biodigestor. E essa região aqui é onde a gente tem um controle de entrada e saída do gás e a gente faz a coleta do gás para as futuras análises. Essa mangueira, ela é utilizada para poder estar tirando o chorume que é produzido em toda essa reação. E nesse outro lado aqui, esse outro cano, serve para poder fazer a limpeza, para poder estar retirando os dejetos que nós utilizamos. O biogás é coletado nessas sacolas especiais para gases e ele vem para análise aqui nesse equipamento. Com essa análise, a gente pode saber quais são os gases que compõem esse biogás que a gente fez aqui no biodigestor. Metano, CO2 e sulfeto de hidrogênio. A Caroline também é estudante do curso de Engenharia de Energia na mesma universidade. Ela conta que nesta etapa o biogás é filtrado. O que acontece é o seguinte: os gases mais poluentes são eliminados por meio de uma tecnologia chamada nanofiltro. A análise de cada gás é controlada por um sistema computadorizado. Nanofiltro vem para conter o sulfeto de hidrogênio. Então a gente acopla o nanofiltro aqui na Caroline Gomes de Carvalho, estudante de engenharia, UNB. Depois que ele passa pelo nanofiltro. E é o mesmo procedimento, esse gás vem para análise nesse equipamento e a gente analisa a composição desse gás. Com essa análise a gente verifica se o filtro é eficiente e se os níveis de sulfeto de hidrogênio foram reduzidos. Também conversamos com a professora Maria Del Pilar, que acompanha de perto tudo o que os estudantes fazem. Para ela, projetos como o do biodigestor são importantes para ajudar a diminuir os impactos ambientais. Alguns projetos desenvolvidos pela universidade são aplicados em comunidades carentes e também nas grandes indústrias. A gente tenta diminuir os custos, não, para que tenha uma viabilidade técnica econômica. Não? Maria Del Pilar e a gente alia pelo professora de engenharia, aquilo que UNB. Vocês viram. Síntese, desenvolvimento de nanopartículas, de nanofiltros. Não? Para quê? Para ser acoplados a essas outras fontes, por exemplo, essa de aqui, de biogás, não? Cuja matéria-prima é barata, não? E conseguir um produto um pouco mais, por dizer assim, um produto nobre. Vinheta de fechamento. Meio ambiente por inteiro. Vinheta de abertura. Meio ambiente por inteiro. Abrimos este bloco com uma visita à sala de máquinas do laboratório da Embrapa. A qualidade do áudio não é das melhores. Eu tenho aqui na minha mão uma folha, um pedaço de folha de palmeira de dendê. Essa folha Bob tá verdinha, de Souza, Brasília, Distrito Federal. Mas tem uma coisa muito interessante que a ciência já está promovendo, que é a identificação dos componentes dessa folha através de imagens como essa. Essa folha passa por um processo num equipamento chamado espectrômetro e aí as tonalidades vão revelando qual é o adensamento de alguns componentes dessa folha. Isso aqui foi usado nos Estados Unidos para detecção precoce de câncer em seres humanos.
E a doutora responsável por essa pesquisa aqui, a doutora Patrícia, está desenvolvendo esse projeto para identificação de doenças em plantas que eventualmente serão utilizadas para a produção do biodiesel. É uma pesquisa e tanto. A tecnologia é inovadora na busca de um método. Essas imagens mostram, por exemplo, que algumas áreas da folha do dendê estão mais escuras e isso pode significar doenças graves na planta. Com as doenças sob controle, cai o uso de remédios que são tóxicos ao ambiente. A terra agradece e a produção do biodiesel também. O estudo das folhas por imagens é novo no mundo inteiro. A cientista explica a importância desse projeto. Hoje em dia, a nossa pesquisa trabalha com instrumentação analítica avançada, então desenvolvimento de novos métodos. Patrícia que sejam mais Abdenur, rápidos, mais pesquisadora de bioenergia, verdes, né? Embrapa. E também no conceito de bioeconomia, para aproveitar a biomassa e utilizá-la tanto para a parte de bioenergia, como também na parte de novos compostos químicos, que vão ter aplicações em diferentes outros setores industriais. Os pesquisadores sonham com um mundo menos poluído e de custeio mais baixo. Querem encontrar alternativas sustentáveis a tudo o que é ruim para a natureza. Estudam atalhos para substituir os derivados de petróleo, grandes emissores de carbono na atmosfera. A matéria-prima nessa pesquisa é o bagaço de tudo, ou biomassa, ou aquilo que sobra do processo industrial de primeira geração. Na biomassa, a gente trabalha com cana, com dendê, pinhão manso, que também é uma, pode ser uma alternativa para soja, por exemplo, a produção de biodiesel. E além da parte, tanto dessa parte de plantas, as partes de micro-organismos. Então a gente trabalha com fungos, leveduras e bactérias, basicamente. Trabalha com algas também? Algas também. Aqui nesse laboratório ainda não tiveram os primeiros trabalhos com algas, será um próximo passo. Mas na unidade tem pesquisador que trabalha com algas. Um detalhe importante leva os estudiosos a outra equação. Como gerar um etanol melhor a partir do bagaço utilizado na primeira geração? Imagens de internet. A segunda fermentação é mais fraca em açúcares. Bom, a partir das nossas análises aqui, a gente consegue identificar o metabolismo de um sistema. Então, por exemplo, você tem a levedura, que ela é a mais utilizada hoje em dia para conversão de açúcares em etanol, na indústria, na usina convencional. Só que ela não converte um tipo de açúcar, que é a xilose. Então, as nossas pesquisas, elas vão entender esse mecanismo dessa levedura e auxiliar no melhoramento dela para que ela consiga converter também esse açúcar e produzir um novo etanol. Não um novo etanol, mas o mesmo etanol com maior rendimento. Você vai usar a mesma quantidade de biomassas, mas você vai ter um rendimento superior, porque você vai utilizar dois tipos de açúcares. Aqui surge um problema que só a química avançada poderá resolver. Quando os pesquisadores trabalham com bagaço de cana, eles percebem um rendimento menor na qualidade do etanol. A estrutura química do açúcar é diferente e surgem as perdas. É a composição química, a estrutura química dele. Um é com 6 carbonos e o outro é com 5 carbonos. Então isso para a levedura, ela não consegue converter isso e produzir o etanol. Então aí a gente vai ter que fazer algum melhoramento nela, na parte de gen, para que ela consiga fazer essa conversão. No bagaço nós temos os dois tipos de açúcares também, mas aí ele tem esse de 5 em grande quantidade, aproximadamente 30%. E então se a gente conseguir um método, né, ou uma levedura que consiga converter isso, a gente tem um aumento na produção de 30% sem precisar mudar a biomassa. Com a mesma quantidade de biomassa, a gente aumenta 30% no produto final, o rendimento do processo. O Brasil é referência mundial na produção de etanol, sem abalo na cadeia alimentar. Alguns países, como imagens os Estados Unidos, de internet, produzem biocombustível com utilização de alimentos, como milho. Mas não se recomenda usar comida para movimentar o motor de carro. O Brasil ele é referência nessa área, né, do etanol de primeira geração, que é esse etanol que a gente usa no carro, né, que é o etanol extraído nas usinas da cana. E sobra esse bagaço, que é o bagaço que a gente quer produzir, quer utilizar esse resíduo para agregar mais valor. Então esse bagaço a gente utiliza ele para produzir mais etanol, que seria o etanol de segunda geração. O Brasil está trabalhando, mas ainda a gente está no início das pesquisas. Já tem algumas plantas pilotos no Brasil, se não me engano são duas. Mas ainda tem alguns gargalos tecnológicos, né? Então, por exemplo, essa questão da levedura não fermentar o C5, né? O açúcar de 5 carbono. E aí os grupos, a nossa unidade trabalha para tentar viabilizar cada vez mais esse etanol, que hoje ainda é uma tecnologia cara, mas que tem uma promessa no futuro e tem vários grupos trabalhando. A curiosidade científica é infinita. As pesquisas avançam também na qualidade dos subprodutos,
Patrícia explica melhor essa questão. Outra linha que a gente tem é aproveitamento de resíduos de uma cadeia de energia. Então, por exemplo, a produção de biocombustíveis a partir ou de soja ou de dendê. Você tem como um subproduto a glicerina, que ela tem um valor agregado muito baixo também. E a gente está tentando agregar valor a esse subproduto. Porque como a gente faz isso? Utiliza micro-organismos para que eles convertam essa glicerina em outras classes de compostos que têm mais valor agregado. Por exemplo, polióis ou alguns compostos que têm alguma ação farmacêutica. E a gente tem desde fungos, leveduras e bactérias também. Então a gente faz esse screening no nosso banco. Hoje em dia a gente tem um banco aqui, acho que são mais de 3 mil micro-organismos. E a gente faz esses screenings rápidos utilizando essas técnicas para ter alguns compostos mais promissores. A investigação ainda busca uma saída para o uso saudável do pinhão manso após a fabricação do combustível. A torta de resíduos poderia servir como ração animal, mas isso ainda pode demorar um pouco. Ela ainda é muito tóxica. Imagens de internet. Logo, logo, o cenário fica favorável. Vontade nunca faltará. Tudo é feito por essa máquina, o espectrômetro. Esse é o mais moderno do laboratório de química da Empresa Brasileira de Pesquisas Agropecuárias, a Embrapa. O equipamento custa mais de US$ 1 milhão. A sala de Patrícia ainda conta com outras duas máquinas. No total, a parafernália chega a perto de R$ 10 milhões. E tudo isso não teria valor se o cérebro humano não sentisse vontade de fazer milhões de perguntas. Essas máquinas respondem a boa parte delas. Tubos e mais tubos, como se as máquinas respirassem antes de responder. E o Meio Ambiente por Inteiro fica por aqui. Se você quiser rever este e outros programas, visite o nosso site tvjustiça.jus.br. E se quiser fazer uma sugestão, mande um e-mail para a gente, meioambienteporinteiro@stf.jus.br. Até a próxima! Produção, Luciane Chaves. Assistente de produção, Stephanie Salles. Reportagem, Leonardo Ferreira, Bob de Souza. Edição e pós-produção, Dácio Araújo. Videografismo, Leonardo Veloso. Núcleo Técnico e Operacional, Fernando Capreta. Núcleo de Produção e Programação, Micheline Farias. Coordenação de TV e Rádio, Rimac Souto. Coordenação Geral, Secretaria de Comunicação Social, STF. Realização, TV Justiça.